Bolsonaro e Sapatão no mesmo vídeo? Que isso? Aqui é a Jéssica, da página Jéssicão Opressora. A convite das páginas Direita Opressora, Bolsonaro Herói Nacional e do Facebook da Lídia Sense, eu tô mandando esse vídeo aqui pra desmentir esses grupinhos de ativista LGBTQY. Não dá nem pra se atualizar. Esses comunistas, petistas, pissolistas que ficam mentindo que Bolsonaro é um homofóbico. Porque isso é a maior mentira que já contaram. Eu, Sapatão, já estive com Bolsonaro e nunca fui tratada com homofobia, nunca fui tratada com preconceito por ele. Ele luta contra a ideologia de gênero dentro das escolas. Querem tirar a inocência das crianças, querem estragar os lances das nossas crianças com essa patifaria de ideologia de gênero. Essa luta nunca foi homofobia, presta atenção, nunca foi homofobia. Bolsonaro nunca foi homofóbico, prestou atenção, nunca tratou ninguém com preconceito. Diferente desses grupinhos de ativistas, tá? Que me proibiram de entrar em bares LGBTs em Londrina, tá? Eu já entrei, tive que sair porque a coisa ficou feia. Porque eles sim tratam as pessoas com preconceito. Só porque eu sou eleitora de Bolsonaro, eu não posso mais frequentar esse tipo de local. E também, quando coloquei adesivo na minha moto do Bolsonaro, rebentaram a minha moto. E eu descobri quem foi. Foi uma sapatão que fez isso, porque eu sou eleitora de Bolsonaro, foi lá e arrebentou a minha moto. Então, quem trata as pessoas com preconceito aqui? Bolsonaro ou esses grupinhos? Bolsonaro só tá lutando a favor das nossas crianças, a favor da nossa família, poxa. E aí vem esses grupinhos com essas mentirinhas? Para, pessoal, tá ficando feio demais essa conversinha. Ele nunca foi homofóbico. Sim, ele é um homem que tem defendido as nossas crianças, que tem defendido a nossa família. Sim, ele é a melhor escolha para este Brasil. Eu, Sapatão, digo pra vocês, vou fazer campanha de graça pra Bolsonaro. Tô fazendo nos meus horários livres, nas minhas folgas, tô sempre aí fazendo campanha pro Bolsonaro e não vou parar. Não adianta. Entenderam? Prestaram atenção nesse recado? Tá aqui uma sapatão, uma mulher, pra dizer: Bolsonaro 2018, nosso futuro presidente. Grande abraço. Aqui é a Jéssica, da página Jéssicão a Opressora. Ele realmente falou.
muito chato, vocês estão com o nome sujo, envolvido em corrupção, e vocês querem fazer uma campanha suja em cima do Bolsonaro. Por favor, dê uma explicação pro povo paulista sobre as obras do metrô. Vamos falar a verdade. Vocês já foram sujos uma vida inteira, quem continua se sujando porque vocês estão se sujando. Bolsonaro hoje não precisa nem fazer mais campanha, porque as pessoas já fizeram tanta campanha de graça que já tem eleitor. Medo de vocês? Eu sinto muito. É melhor já ir se acostumando. É Bolsonaro 2020.